Fala galera do canal, mais um dia de Airsoft. Hoje é dia de torneio de tiro pra gente fechar, encerrar com chave de ouro o ano. E você pode estar vendo esse vídeo já no ano que vem, mas enfim, vocês devem estar com saudade dos nossos torneios. Só que hoje o torneio vai ser diferente, vai ter todo um circuito, vai ser feito em duplas, duas duplas vão atirar ao mesmo tempo. E não vai ser por número de bebê no magazine, e sim por tempo. Quem fizer o menor tempo ganha. E o que que ganha? Vai ganhar duas camisas da loja da Divisão 9, divisão9.com.br. Cada um ganha uma camisa e quem perder, aí vocês vão ver o que vai acontecer. As duplas foram sorteadas e eu vou mostrar agora para vocês quais são elas. Vamos lá, a primeira dupla que vai participar é essa aí, ó. Ítalo Cambadá e Alexandre Maxtioa. Ele gostou dessa dupla? Essa dupla é internacional, hein? Não tem como. A segunda dupla tá aí, ó. Garrite e Ju. Mostrando o poder das mulheres. Inclusive, a terceira dupla, o Roberto e o Fábio. Isso aí. Vai sobrar. A arma tá funcionando hoje? Farinha certa. É. Marcelinho e o Lameira lá. Olha lá, olha lá. Igual os bonequinhos do Calf Dante, olha lá. Olha lá. E Gabriel e Fernando. Eu acho que o Gabriel, eu acho que o Fernando não tá muito feliz de estar contigo, não. Também tô achando. Tem como você ficar mais distante? Aí começou. Eu vou mostrar pra vocês agora o que que a dupla vencedora vai ganhar, né? Porque vocês querem saber o que que vai ganhar e também a dupla que fizer o menor tempo. A dupla que fizer o melhor tempo vai ganhar a camisa M4 da loja da Divisão 9, a Jô Modelete. E aí vem o Marcelinho, bicho feio danado, com a camisa Divisão 9 aí. Que tá disponível aonde, Marcelinho? Lá na Hawk. No www.divisão9.com.br. Agora, e quem perde? Vai acontecer o quê? Vou mostrar agora, Marcelo. Quem perder vai ter que meter a cara nessa bacia com farinha. Esse apito aqui vai estar enterrado aqui. O cara tem... Aí você vai falar, ah, Rodrigo, mas isso é besteira. O cara tem um minuto pra pegar esse apito aqui dentro. Se ele não conseguir pegar, o que que acontece, Garrit? Minha vingança. Acontece a minha vingança. É, dá uns tiros aí. Dá uns tiros aí pra te ver. Tá louco. Quantos tiros? Uns 10, tá bom? Uns 7, não vou maltratar muito não. Uns 7. Então, se não pegar o apito... Marquinha de pente. De novo. O barulho. Você gosta do barulho, né? Tem boas lembranças, né? Olha o barulhinho de ferro, ó. Ih, acabou. Vamos lá, primeira dupla aposto. Ítalo Cambadá e Alexandre Maxtil. Valendo! Acabou! Oh, porra, foi rápido pra caralho. Bom, hein? Boa, moleque. Ah, mulher! Ah! Vamos lá, segunda dupla agora. Garrit e Ju. Valendo! Acabou! Vamos lá, terceira dupla agora. Lameira e Marcelinho. Valendo! Acabou! Boa! Vamos lá, próxima dupla agora. Gabriel e Fernando Pokerface. Valendo!
Acabou? Acabou. Vamos lá, quarta dupla agora. É, Fábio e Roberto, hein? Vamos lá. Valendo! Acabou? Boa. Ferreira, Ferreira, você é o cara que vai dar aos vencedores aí. É, mensageiro da alegria. Mensageiro e da tristeza e também. Daqui a pouco vai ser o mensageiro da agonia. É, da agonia. O terceiro colocado foi Fábio e Roberto. Garoto. Aí. Comemorando pelo terceiro colocado. Aí. Vocês acharam que ia tomar um. Irmão, tô mais feliz do que ter ganho. É. Incrível isso. Ele quer ganhar a camisa. Em segundo lugar ficou Marcelinho e Lameira. Aê, culpa parabéns. Tua, culpa tua, tu me empurrou ali, cara. É. Tá vendo? Tu me empurrou ali. Não, olha só, a relação vocês discutem depois. Tá, então tá bom. Bom, vamos agora, só pra constar, o tempo do Fábio e do Roberto foi 33.46 e o do Marcelinho Lameira foi 31.35. E em primeiro lugar, com o tempo 26.08, foi Fernando e Gabriel. Ah, moleque! Vai lá receber lá a camisa de vocês aí. Não. Agora tava rodando, hein? Na verdade, assim, eu achei que a gente demorou um pouquinho ainda. A gente teve um problema durante o jogo, mas. É, mas valeu, hein? O problema era o Gabriel, acho. É isso? Não, ele me empurrou. Ele me empurrou. Aí tive que empurrar, tava muito devagar. É. Parabéns, parabéns. Essa daqui são as duas últimas duplas, ó. É pro último? É, agora é pro último. Então valeu, galera. É. Ô, Garri, você se ficou em último? Você já tem experiência em levar tiro de paintball. Não vou levar, não. Não? Você já tem experiência. A dupla que ficou na frente ficou com 35.24. E a dupla que ficou por último ficou com 38.28. Que é a dupla Juliane Garrite! Aê! Parabéns, Garrite! Obviamente que você não vai deixar a Juliana tomar tiro, pegar farinha na pito. Ela que não bate a carinha dela ali, não, pra ela ver. Eu perdi por culpa dela. Aí, aí. Agora é o melhor. A dupla vai ter que escolher um pra representar na prenda. Sexo frágil tem que mostrar que é forte. Aí. Poxa, fiz os cílios ontem, cara. Ô, Garri, tu vai deixar ela mesmo? Antes ela do que eu. Quem vai participar e resolveu mudar de ideia? Não, na verdade, o que me comoveu foi que ela virou pra mim e falou assim, poxa, eu fiz os cílios ontem. E eu sei como é caro, entendeu? Se ele não pegar, ele tem um minuto. Se ele não pegar... Vou pegar. Se não pegar, você atira. Então vamos lá. Ferreira marcando, né? Um minuto, hein? Tem que pegar. Aí, pegar com a boca. Você tira da boca com a mão e apita. Aí você se livrou do tiro, beleza? Mas a gente tem fé que você não vai conseguir. Vai achando. Um, dois, três e... Vai! Ué, soprando? Não vai pegar. Não vai pegar. Não vai pegar. Não vai pegar. Vai, não vai pegar. Não, usa o nariz. Ô, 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 vai levar tiro, hein? Não, não vai. Ele enterrou o negócio? Não, não pegou, não. Pegou, ó. Pegou, não, pegou? Pegou, pegou, pegou. Deixa eu ver. Pegou. Mas usou a mão, não? Não, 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 não. Usou a mão. Ó, peraí, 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 Benão. Usou a mão, usou não. A mão. Ô, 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 Léo. Valeu. Ô, Léo. Não valeu. Atira. Pode atirar. Pode atirar. Atira nele. Tira nele.